Vamos dar continuidade ao estudo das mensagens diárias de São José do mês de fevereiro de 2016. No programa anterior, estudamos aspectos mais amplos do ato de servir e vimos de quantas formas podemos auxiliar o próximo, seja ele pobre, rico, enfermo no corpo ou no espírito, esteja ele longe ou muito perto de nós. E agora vamos unir esse ato de servir com o estudo de algumas virtudes, que, como São José nos disse, faz de nós missionários permanentes. Estudando o tema da vivência das virtudes, assim como nos aconteceu com o desvendar do ato de servir, vimos que, em realidade, tudo o que São José nos chama a viver não é apenas por nós, mas por toda a humanidade, por todo o planeta. Com suas palavras, ele nos leva a encontrar um propósito superior para a nossa transformação, nos fazendo compreender que, em verdade, com tudo o que recebemos e tudo o que sabemos, ao menos tentar viver algumas virtudes todos os dias é o mínimo que podemos fazer hoje pelo nosso planeta. São José nos coloca diante de uma realidade que às vezes nos é dolorosa, mas que no fundo traz um grande alívio para as nossas almas, que estão ávidas por despertar definitivamente. No dia 10 de fevereiro, ele não apenas nos mostra como a nossa transformação interior repercute no mundo, mas também nos faz compreender que muitas vezes as guerras e conflitos entre religiões, nações, culturas também começam dentro de cada um de nós pela indiferença e pela falta de fraternidade que tantas vezes alimentamos ao não perseverar em nossa transformação. Ele nos disse: filhos, o mundo está se afogando na própria arrogância, no próprio orgulho e na própria vaidade humana. Os corações da maioria dos seres humanos não conhecem e não buscam a paz a não ser para o benefício próprio. Se vocês recordassem por um instante dos que estão padecendo as perseguições, os sequestros e as torturas, dos que emigram de suas casas e padecem a miséria e o abandono em nações desconhecidas para eles, vocês ao menos tentariam, todos os dias, ser um pouco mais agradecidos por tudo o que têm. Tentariam construir um espírito de maior fraternidade. Se compreendessem que as guerras sociais, políticas e religiosas acontecem porque o homem tenta, o tempo todo, impor os seus pensamentos e pareceres, vocês seriam humildes e obedientes e teriam outro incentivo para dissolver a própria ânsia pelo poder, que é dissolver a raiz das guerras e dos conflitos do mundo. Quando eu fui enviado ao mundo para guiá-los em coisas tão básicas e simples, não foi apenas para que um grupo de pessoas pudesse viver a própria transformação, isolado do restante da humanidade. Cada palavra que lhes entreguei, por mais básica, humana e às vezes material que pareça, tem um propósito espiritual e divino, tem uma finalidade de repercutir em toda a consciência humana.
ainda com a intenção de nos impulsionar às vivências da virtude, como uma forma de transformar a atual situação planetária e levar a humanidade à manifestação do plano divino, São José segue nos colocando diante de acontecimentos deste mundo, que têm suas raízes nos aspectos mais retrógrados dos seres humanos, e que, por mais que pareça que nós não somos responsáveis por eles, esses acontecimentos começam dentro de nós e, a partir de nós, podem ser transformados. No dia 11 de fevereiro, São José enviou uma carta a todos aqueles que se consideram servidores e consagrados ao plano de Deus. E em cada parágrafo, nos colocou diante da oportunidade de viver uma virtude que equilibra determinadas situações do planeta. Suas palavras foram claras e encontraremos ali a fortaleza e a determinação que necessitamos para nos transformar definitivamente. Vamos ler alguns exemplos do que ele nos disse. Renuncia todos os dias ao poder, em nome daqueles que sacrificam os próximos e os assassinam brutalmente para impor as próprias ideias e necessidades. Renuncia à tua ânsia de expor a todos a tua forma de pensar e sentir, tentando convencê-los com as elucubrações da tua mente a fazer aquilo que queres que seja feito. Segue o que te digo, em nome daqueles que não somente expõem doentiamente os próprios pensamentos, mas que obrigam os outros a viver segundo a sua forma de pensar. Vive a pureza, a castidade. Renuncia a seduzir os demais, até em pensamento. Faze-o como uma oferta pelos que se descontrolam nas energias capitais e abusam de mulheres e crianças no mundo inteiro. Tem como sedução tudo aquilo que induz alguém a fazer o que tu queres. Entrega teu magnetismo a Deus, para que só Ele atraia as almas para si. Sê mais silencioso e humilde, obediente e até resignado. Observa o mundo ao teu redor e sente dentro de ti que muito mais importante é fazer um esforço para equilibrar o planeta do que te deixares vencer por tua necessidade de chamar a atenção permanentemente e alimentar os teus aspectos que se gratificam quando tem o poder sobre os demais e a energia de todos eles sobre ti. Arranca de ti as raízes que levam a consciência planetária a se afundar no abismo deste mundo. Faze-te responsável pelo plano de Deus e assume tua parte no dia a dia. A tua transformação consiste em poder salvar muitas vidas. Com essas palavras, São José vai nos mostrando como aprofundar em nosso serviço planetário de uma forma interior. Muitos de nós se perguntam tantas vezes qual é a própria missão, como ajudar o planeta, como transformar a situação de profundo caos que vivemos em nossas famílias, cidades, países. São José nos mostra que não é a indignação ou a angústia que transformarão essas situações. É reconhecendo-as dentro de nós e, como verdadeiros soldados de Deus, oferecer conscientemente cada esforço por nos transformar, em nome dos que padecem as consequências desses males da consciência humana. A partir do momento em que comecemos a dar os primeiros passos, começarão as dificuldades, os desafios, os obstáculos, dentro e fora de nós. São José nos disse que ele nos chama a uma batalha, da qual lutaremos até os últimos dos nossos dias. Uma batalha que viveremos sem ânsias por resultados, porque pode ser que o resultado dela não conheçamos nessa vida. Uma batalha na qual estaremos armados com a renúncia,
o sacrifício e a humildade. Uma batalha que travaremos de joelhos e venceremos quando nossa cabeça se curve e toque o chão, quando nos rendamos completamente a Deus. No dia 19 de fevereiro, São José nos disse: dizemos que esta é uma batalha, filhos, porque vocês necessitam lutar permanentemente para vencer as influências do caos dentro e fora de seus seres, para perseverar na lei do amor, da renúncia e da entrega todo o tempo, para que não sejam vencidos pela desesperança quando estiverem diante do sofrimento, para que não sejam vencidos pela indignação quando estiverem diante de uma atrocidade, para que não sejam vencidos pelo rancor ou pelo medo quando estiverem diante do reflexo das ações da escuridão no mundo. Esta é uma grande e verdadeira batalha que devem levar adiante até o fim de seus dias, porque nem todos terão a graça de ver o sol de Deus voltar a brilhar no horizonte, na resplandecência de seu Filho. Porém, ainda assim, lhes caberá entregar até a última gota de suor ou até a última gota de sangue, como nos ensinou Cristo, quando esteve como exemplo vivo entre os homens. Transformar-se e viver essas virtudes para as quais São José nos chama é um grande desafio quando, como humanidade, por tanto tempo, alimentamos impulsos e tendências que nos levaram a degenerar quase completamente o pensamento divino para nós. Nossa esperança se guarda no saber de que no profundo do nosso ser existe algo que é incorruptível, que, se bem às vezes está muito escondido e parece não existir, quando começamos a demonstrar a Deus que queremos viver e ser o que Ele pensou para nós, uma pequenina luz no nosso interior vai emergindo e aos poucos vai construindo nossa fortaleza e vamos conseguindo dar um passo depois outro. Isso vai crescendo, nos vai mostrando coisas de nós mesmos que antes não podíamos ver, mas que agora somos mais fortes para reconhecer e transformar. Por isso, às vezes, parece que tudo fica pior. Mas, na verdade, existem coisas que se mostram apenas quando nós as podemos ver, quando nossa alma está disposta à transformação e quando já não suportamos mais o velho homem que habita em nós e temos uma grande necessidade de viver o que realmente somos. Como um bom pai, São José nos adverte sobre as dificuldades, mas também nos alenta da graça que é encontrar nossa essência. No dia 23, ele disse: é hora de viver aquilo a que tua alma aspira, mas não será fácil nem simples, porque será inevitável e doloroso, espiritualmente e mentalmente, sobretudo. Digo que será doloroso, porque deverás quebrar as estruturas das crenças sobre ti mesmo, as falsas verdades que criaste com teus pensamentos e com os pensamentos alheios sobre ti. Quebrarás o que pensas que és e te verás desprovido do que conheces de ti. Não encontrarás nada, senão o vazio e a suspensão em Deus. Mas logo virá um alento quando tua alma reconhecer a luz da essência e, por intermédio dela, que estava escondida atrás das estruturas do que tu pensavas ser, recordarás o propósito que Deus tem para ti, e não haverá maior graça ou maior dádiva do que esta, do encontro com Deus no próprio interior, por meio daquilo que te faz semelhante a Ele, que é a tua essência mais pura. Pode ser que no começo exista dentro de nós um certo medo de viver a renúncia e o sacrifício que nos levam a dar esses passos. E São José vai nos dando chaves a cada dia para que tenhamos a coragem e a valentia espiritual de fazê-lo. No dia 20 de fevereiro, ele disse: para vencerem o medo do sacrifício e da renúncia, vocês devem aprender a amar o plano de Deus,
os passos de Cristo e tudo o que eles representam. Devem amar com loucura a entrega do Senhor na cruz, para querer imitar os seus passos. Mas como vocês não morrerão na cruz como Ele o fez, tudo o que vocês viverem se tornará pequeno e pouco diante da grandeza do seu amor. E é aqui que vocês encontrarão a valentia e a coragem para não impor limites à própria entrega. Em fevereiro de 2016, São José também aprofundou no sentido da humildade, virtude que é para nós tão desconhecida e às vezes muito mal compreendida. No dia 25, ele nos entregou uma verdadeira dádiva que nos aproxima não apenas dessa virtude, mas como através dela nos aproxima de Deus, dizendo-nos: Filho, ignoras teu potencial como criatura proveniente da fonte divina, porque o orgulho que habita neste mundo fez que acreditasses que as grosseiras ilusões materiais são a glória para ti, e que as verdadeiras dádivas do céu seriam para ti inalcançáveis. A humildade, filho, não é acreditar que as coisas de Deus não são para ti, por serem muito grandes. O que te faz pensar assim é o orgulho milenar imposto pelo inimigo, para que as almas busquem perpetuamente a ilusão do mundo. A verdadeira humildade reconhece que tudo o que está no céu é para ser compartilhado com todas as criaturas, porque Deus não ambiciona, não guarda para si. Ele não provém desta terra. Humilde é aquele coração que reconhece a grandeza de Deus e, com a testa no solo, agradece todos os dias a dádiva de tê-lo dentro de si e, assim, o busca e o contempla, aspirando sempre a corresponder à sua misericórdia e querendo sempre ser digno de tão majestoso visitante. Encontra o Pai em tua essência e pergunta-lhe todos os dias: o que queres viver em mim hoje? E como uma síntese de tudo o que estudamos hoje, vamos realizar um exercício que nos transmitiu São José no dia 12 de fevereiro, que é o Orandio das Chagas de Deus no Mundo. Reconhecendo, como vimos no princípio, que muitos acontecimentos do mundo começam dentro de cada um de nós, e reconhecendo também esse divino visitante que está em nosso interior. Vamos compartilhar das chagas de Deus e repará-las, participando intimamente do que sente nosso Senhor ao ver o que acontece neste mundo. E vamos encontrar também nessa oração mais um impulso para que possamos dar os passos que devemos dar nestes tempos. Oferecer uma reparação verdadeira às chagas do Criador. Hoje lhes pedirei a realização de um exercício espiritual que meu coração realizava há mais de 2000 anos atrás, quando esteve encarnado neste mundo. Eu lhes pedirei que meditem nas chagas de Deus que se manifestam na vida planetária e que, desta forma, reconheçam que todo sofrimento, ultraje e abandono que vivem as criaturas de Deus nesta terra são padecimentos do próprio coração do Pai, que devem ser aliviados por suas orações e pela transformação sincera e consciente de suas vidas. É por isso que lhes transmitirei hoje o Orandio das Chagas de Deus no Mundo. Saibam que todos os males que veem diante de vocês neste mundo são chagas abertas no coração de Deus. Não caberia neste Orandio a citação de todas elas. Enquanto orarem, meditem em tudo aquilo que deve ser reparado na consciência da humanidade, para assim aliviar o coração do Criador. Thank you.
Senhor, para reconhecer Tua presença em tudo o que criaste e aliviar o sofrimento que vives neste mundo, pedimos Tua misericórdia, clamamos por Teu perdão, invocamos Teu sagrado raio de restauração. Amém. Pelo sofrimento de Deus, no ultraje que vivem os reinos e elementos da natureza, Senhor, purifica o mundo inteiro com Tua piedade e misericórdia. Pela chaga aberta no coração de Deus, pelo abandono e pelo martírio das crianças, pela tortura, pela fome e pela dor que padecem os pequeninos, Senhor, envia-nos Tua restauração universal. Dissipa e cura a ignorância dos homens. Pela chaga aberta no coração de Deus, pelas guerras e pelos conflitos do mundo, Senhor, envia Tua paz aos corações dos homens e torna-nos Teus pacificadores. Pela chaga aberta no coração de Deus, pela descrença e pela falta de fé das criaturas da terra, Senhor, revela-nos Tua face e converte nossas vidas ao Teu propósito redentor. Pela chaga aberta no coração de Deus, pela separatividade existente entre Tuas criaturas, Senhor, ensina-nos a amar a unidade. Pela chaga aberta no coração de Deus, pela ignorância e pela indiferença dos homens para com a perfeição do projeto divino, Senhor, faz renascer no coração humano o amor pelo universo celestial. Para restaurar Teu coração, perdoa-nos, Senhor. Para reparar as nossas faltas, perdoa-nos, Senhor. Para dissipar a ignorância, desperta-nos, Senhor. Amém. Aqui terminamos o nosso estudo das mensagens diárias de São José do mês de fevereiro de 2016. Como todos viram, esse é apenas um impulso que damos para que cada um possa aprofundar nessas dádivas que são as palavras de São José. A cada mês, nosso maior desafio é tirar algumas gotas desse grande mar de instrução e graças que são as palavras de nosso amado Pai e instrutor. Por isso, os animamos a não se deter por aqui, ir até a fonte, mergulhar fundo nessas instruções e permitir que seus impulsos, que são infindáveis, os levem à vivência do plano de Deus.